De munição. Um presente da Sam? Mas por quê? Deixa eu contar uma história sobre a ruína de vocês. Enterro! Eles vão ficar presos lá fora por enquanto. Sentiram? Ah, eu espero que sim. Como vocês estão? Ah, que bom! Agora vou morrer! Ah, sangue lindo! Já ouviram aquela do... Melhor meter o pé! Reinhardt, morra! Sentir esse tipo de poder? Ele tá arranhando minhas canelas! Delícia! Deixa eu sentir o cheiro delicado da carne.
Me deixe em paz! Pouca munição! Como ousa encostar no doutor? Seus imundos! Imundos! Ele explodiu!